Coward. Não, eu confundi. O Coward Batch. É aquele cozinho. Oh my god. Já começa a mal expandir a modelagem. O pai já gravava aquele ponto. Foda-se. Make mod, vamos já. Ah, pá, foda-se. É pá, tipo, mal expandir. Acabou-se. Eu ia puxar outra banda. É pá, quem for ver isto vai dizer. É pá, isto quer dizer. Bandeira e tal. Quem viu isto dizer vai dizer. Vamos já. Então isto é a OM, pá. É a OM, é. Pois é. É isso tudo, é isso tudo. Onde é que ela está? Estou à espera. Au! Ok, ele acabou de partir o vidro com a cabeça, mais ou menos. Tira. Não me incomodes. Vai para o caralho. Ah, já acabou. Tiago, olha como eu misto para cima. Ai, vais começar com eu misto isso. Para cima. Calou. Psh, sai aqui. Foda-se aí, caralho. Foda-se, olha que começa a me fazer tudo mal. Foda-se. Não é mau aspecto, mas é. Não é que andam aqueles pandas que... Parti vidros de casa. Ui! Até largaste cenas, meu caralho, gasto largaste. Ora boas, pessoal! Boas! Já chegou! Ninguém te mandou falar, mas pronto! Mas é isso que tenho a dizer! Eu é que seja agora essa merda! Tchau, pessoal! Ninguém sou pessoal o quê? Quem manda aqui sou eu! Adeus! Quem manda aqui sou eu! Sou o mais velho! Outra vez! Vai para o caralho, tu não estás, tu não contas! Eu sou mais velho! Cheio! Cheio! Mas sim! Foi muito gosto do caralho, mano. Mais um ponto a meu favor. A casa é minha. Mas agora, sei, chupa-me o caralho sei. E vai-te embora. Mas e que porcas. Olha aí. E estás tudo a vir. Ai pá, para que isto caralho! Para que isto caralho, ok, está isto. Deixa-me que tu gravaste a gente a isso. Já. Da puta. Ok, foda-se. Toma uma xinga lá à frente, na boa. Acho que agora que vim ainda assim. Bora para a merda do rolador. Bora. Olha o Jorge! Razor! Isso agora pela minha vista, a minha vista velta, não. Pera, pera. É que estás? Bora. Ah, pera aí, vou só. Vai, já. Mas eu estou até para parar com o aspecto. Então não falas mais, caralho. Não fala. Não. Mas o mau aspecto de pessoa. Não. Temos aqui, spa, gente, eu sou de aquela merda. Tu faz, pá. Não sei, falo, não é que havia de ser. Ou ainda nem estou aqui. Ai, pai, eu não vi. Faz quanto? Tu estás aqui a cantar o braço, sabe? Publicidade, já. Não vá diga-se os cheios, abre-se tu, olha, caralho. Só o trabalho. Tchau. Estou para o caralho? Eu acho que ninguém está aqui. Foda-se, que é isto? Já como é, pá, chega de mau aspecto, a primeira piada de mau aspecto que alguém faz, neste vídeo. Não? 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 Ah, quebrão! Para, dá a minha mala! Não, não. Queres uma mala? É, pá, daí! Queres uma mala? It's raping time! Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. Uh-huh. And sleep with me. Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. Uh-huh. And sleep with me. Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. Uh-huh. And sleep with me. Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. Uh-huh. And sleep with me. Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep with me, shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep with me. I love your body, not so much. I like your mind. In fact, you're boring. Pretend not being of my kind. You keep on talking of some girl that I don't know. When will you shut up?
universe, yes I'm an alien. When I'm touching the earth, call me a spaceman. When I travel universe, call me a spaceman.